aqui mesmo, Hell, só vai, meu mano. Achei que o Bioco. Ah! Não. Socorro! Não! Como que você conseguiu fazer isso, mano? Perfeito. Eu tenho DS, será que eu consigo usar? Ah, vai embora. Nossa, esse passarinho foi 100% planejado, mano. Ela falou, tá, eu acho que ele vai ativar o Adrena. Calma aí, eu estou no base, mano. Tentar fazer uma play aqui. Não tomar hit no poder, pelo amor de Deus. Só stealth aí, eu consigo fazer o save sozinho. Só quero me curar antes. Legion? E aí, mano? Essa play foi diferente, Kayle. Essa play foi diferente, mano. Aprendi com o Suco Cósmico. Errou, mano. Ele vai distribuir pressão de hit. Não. Cara, esse foi um sustinho muito clean, mano. Ele só virou e bateu na árvore. Não, ele fez a mesma coisa, velho. Me ajuda, Gusta. Meu Deus do céu, não é possível, não é possível. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Tá, calma, Huntress, tá quase acabando off the record. Bota só mais 30 segundos, hein? 29, 28, 27, 26. Liga, liga, liga! Ah, vai, vem, vem, Nemesis, vem, vem, Nemesis. Vem, vem, Nemesis, vem, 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 vem. Desce gostosinho, gostosinho. Calma. Eu chego na cabana, eu acho. Mano do céu!
Ah, tá. Cara, achei que eles tinham tancado o pod. Oxi! Fudeu, Gustavo! Tudo por você, meu irmão! Vou comitar, mano. Cadê o Bill? Oxi! Mano! O que que aconteceu aqui, mano? Ele não tem bambus, ele pulou devagarzinho. Eu vi, mano. Não adianta disfarçar, não. Puta merda. Deu merda, meu. Me ajuda, galera! Meu plano deu errado! Meu plano deu errado! Alguém taca pra mim! Alguém taca pra mim! Socorro! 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 Alguém me ajuda! Valeu, Hells! Tamo junto, mano. Mas. Foda. Sabe por que ela fez só dois ganchos? Porque ela, em vez de ela comitar Chase e derrubar, ela fica chutando o Gen. Cheque? Puta, achei que tinha. Achei que tinha portão. Pera, abriram um set? Nossa! Ah, tá aberto. Ah, eu vou cheque, mano. Ah, time do Fed Niche. Vou grindar. 400 de ping, mano. Tudo bem, normal. Ok, ok, tudo certo. Tá tudo bem por aqui, gente. Tá safe, tem o 10. Cara safado, ele sabe. Tá porra! Ele sabe que eu tô lagado, vai me tunelar, mano. Desonesto, mano. Meu Deus! Has dropou a check, né? Não tem pallet aqui. Ai, dá. Será que ele me pega antes do 10? Pega, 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 pega! Será que contou? O quê? Ah, bugou! Eu não errei, mano. Ah lá, tá ativo, eu não errei. Nossa! Only check? Nossa, tá de brincadeira. Você não viu o trigen que eu tinha no campeonato, não? Eu tinha um quadrigen aqui na main, mano. Inclusive, os caras não popou nenhum. Porque eu fiquei segurando. Eu vou acertar o DH, tá safe. Easy DH. Falei que ia acertar o DH, só não falei que ia ser no hit.
propósito. Eu cliquei pra pular. O Riff tá muito perdido, mano. Ele não tá entendendo porque tem uma Kid teleportando, velho. Chegou a cobertura, mano. Chegou, chegou, chegou. Será que eu vou morrer? Eu vou morrer. Eu tô sentindo que o Riff vai pegar em mim. Eu tô sentindo! Meu Deus.